Boa noite, meus caros compatriotas. Bom, primeiramente, sou uma que vou ir, não começo a sair de Rússia sem gosto. Depois, não vai ainda para uma festa. Depois, de claro, não volta para casa. Entretanto, me passar para bem agradecer ao povo soberano de Guiné-Bissau pela coragem, que bravura que tem. Sou uma que não está a falar. Não garante está a falar. Guiné-Bissau é um país pequenino na tamanho, mas grande na fama, que bravura. Não está tudo de parabéns, não demonstrar qualquer reação perante a ditadura que implementaram na Guiné-Bissau. Entretanto, em Tigar, se for que possível, no jantar, sinta, durante o jantar, me sinta ali, não houve vídeo, que uma espécie de comício, entretanto, que sangue fato e fazer, em caso de na calba ir Bissau. Mas o olhar fica um bocadinho indignado. O que é que me sente uma gente desatenção? Há os que não concentra-se é de tarde na Rússia. Não faz uma manifestação, que é uma exposição para mostrar a comunidade internacional qualquer real situação na Guiné-Bissau. Que marcha é com marcha partidária. E que a marcha partidária, e que tem a cor partidária, e marcha de diáspora guineense, e marcha de tudo guineenses que não é de luta para a causa republicana de Guiné-Bissau. E que a marcha que pertence, MADEM, PRS, PAIGC ou qualquer formação partidária na Guiné-Bissau. E marcha de nosso povo soberano de Guiné-Bissau. Muito bem. Se uma maneira que não fica satisfeito para lutar contra a ditadura, ou aliás, insatisfeito com a situação na Guiné não anda para lutar contra a ditadura, de mesma forma que não tem com nenhum momento. A nós não se vê, explica a gente como é, e tem um alguém que Guiné-Bissau ouça um dia. Podia considerar como sendo tudo formação política, podia considerar como alvo principal que alguém que mistura acaba com a democracia. Um olhar de declarações de sangue fato. Nunca por ir estava sem que fazia vídeo. Para mim, estava a partilhar vídeo imenso para politizar para a mensagem passa nas seios de Guinense. Entretanto, é guerra e cadibrema, camarada. Acabou de entender como a OSS, por exemplo. Se socou em balo, através de encomenda que fazia, porque não é declaração de sangue fato, é declaração infeliz contra coordenador desse partido, e encomenda de se socou em balo. Mas acabou de ouvir só como guerra de Brema, é guerra mais Brema, só uma conta gente, Guiné mais Domingos Simões Pereira, Guiné mais Brema Camaré, e mais uma se socou em balo, e mais qualquer filho de guinense, porque Guiné não pode falar como Guiné e de guinense nessa coletividade. Então é guerra e de nós tudo. É guerra e para a soberania de nosso país. Não tem que entender uma coisa. Há um dia, Brema fica isolado na guerra. E cá tem gente que também para bem defendê-lo. Tudo que se ativista mantém neutro. Com exceção de Belmiro Kodoka Internacional. Mas aquilo é que é suficiente só Belmiro Kodoka para defender Brema. Nesse momento. Para ver quê? Para ver que ele comanda nós não decidir dar junta. Porque essa é causa da República de Guiné-Bissau. O que é que manda não falar você causa da República de Guiné-Bissau? Nada, vou um exemplo simples. O que é que manda países de NATO decidir junta para apoiar a Ucrânia? É decidir junta para apoiar a Ucrânia. Porque na 2014, Rússia roubava já, anexava já, tipo, duas regiões da Ucrânia. Não é a Crimeia, que é parte de Donetsk. Então, Vladimir Putin, na 2021, entende como é que é suficiente e avança mais para tomar a Ucrânia. Então, países de NATO pronto ficar. É que fala, não, guerra que chega no meu país. Cada país de NATO por falar, não, França por ir para a Polônia por ir para outros países por ir para a Mas é que fala assim, ela anda com prontidão. Ela anda para lutar em coletivo para poder defender integridade territorial. Porque hora que Putin acaba de tomar a Ucrânia, ele não começa a tomar cada país de NATO. Dá vos exemplo, e esse que está acontecendo aqui, né? Umar se socou em balo e bem de Madem. Esconci Madem mais ou menos. Nem momento e dividi Madem completamente. E saio a fazer assaltos na manga de partido. Vou considerar partido, cada um partido soma território do NATO. E saio a fazer incursão dentro de todo o partido. PAIGC, PRS e Madem. Então a gente por falar como é contente para ver Ibrahima. Ah, Ibrahima isto, Ibrahima aquilo. Não está na gana, na cabeça. Não junta guerra, não junta Brema defende Madengo. Se só toma Madengo, e na acabar,
ina toma PRS. Se toma PRS, ina bim pa PGC, ninguém quer tomar ali na dividir PGC, e PGC dividido cana por igerado. Portanto, não tem com uma força em torno do Brahma Câmara, ou não ajudar a defender Madem. Não ajuda o Brahma a defender Madem. Se o Brahma defender Madem, Guiné-Bissau na torna forte, PGC na torna forte, PRS na torna forte, e um país na torna forte, nasce coletividade para não lutar contra a ditadura. Quando pensa, quando contente que é que sabe o Brahma, ou não entende como assim, e que benéfico nem para PIGC, que benéfico nem para PRS. Porque se conseguir tomar Madem, ele enfraquece tudo outros partidos. Agora que acaba, ainda bem que o mesmo sistema para outro partido. Então, portanto, minha caros compatriotas, não firmar a volta de Brahma, não ajudar a defender Madem com unhas e dentes. A Mishra Silva Lopes, se uma mulher que vai olhar, desde que eu tenho olhar, não firma a volta de Brahma para ajudar a defender Madem. Porque não sabe como é que Brahma só, e que Madem, e Guiné-Bissau na sua totalidade. Porque, bom, nota, todo o problema que tem na Guiné-Bissau, se só que está com o Uribe e Senegal. Cadê que Senegal? Sei lá que esse é o problema que tem para resolver na Guiné. Porque o Senegal entende como é um problema interno. Se só entende como é um problema de Guiné-Bissau internacional. A nós, não coisas tem que... E tem que ser um problema internacional. A comunidade internacional que tem que decidir. Ninguém quer propor coroa, nem ninguém, porque não quer ser qual terra, Júlio Nherera, que está fazendo assim. Na outra terra, Blaise Campore, que está fazendo assim. Na outra, quer dizer, que está usando leis internas de Guiné-Bissau. E está fazendo sempre comparação. E está dizendo coisas que acontecem em outro país. Então, portanto, e perigo. E perigo... Não tem clanta no Judá Brahma ou não firma a volta de luta. E com luta pequenino. Daí gente exemplo de que está na passa na PRS. E mesma coisa. Não por igual. Fala gente de como não, não deixa dias, dias que você quebra a cor. Guerra que de dias, guerra que só PRS, guerra de Guiné-Bissau. Se isso é confra que se qualquer partido e não rouba Guiné-Bissau. Ainda vou um exemplo. Quem pega luta no Supremo Tribunal, gente tudo. Isola, então fala assim como, não, pode ser Pedro Sambu, injustal. Não fala, bosco, como a guerra é cara Pedro Sambu, essa guerra é para salvar a justiça de Guiné-Bissau. Se isso socorro rouba a justiça, e na tomar a Assembleia Nacional Popular, gente que dá um ouvido. Tem aqui conseguir guerra com Pedro Sambu, isolado, gente nega, isola na que guerra. Tô aqui rouba Pedro Sambu, Supremo Tribunal, e acaba para a Assembleia, e bater, e controla a justiça, e fica, tá fala, gente, Assembleia cai, bom, vai para a justiça, porque se vê como é controlado. Não brinca mais. Não tem que ajudar mais em guerra. É guerra que a guerra só de Brahma Câmara. Essa guerra de Guiné-Bissau. Não tem que ajudar mais em guerra. E a mim está mais do que determinado para ajudar Brahma Câmara que se direção que conquista na urna. Guerra. Quando luta contra a tirania. E não usa tudo que a gente descobre assim na reunião de palácio. Segundo de cara que tem. Tudo a gente tem que vir da cara para mostrar a posição que está nela. Aquela que conhece ativistas tudo cala. E fica só Belmiro com o Doca para a guerra. É suficiente. Essa guerra para a soberania nacional de Guiné-Bissau. Não tem que se ver. Qualquer partido, se rouba PRS, e na ameaça rouba PGC, e na ameaça rouba. Ora que não fala rouba, e não põe alguém de se conveniência política no partido. Que é que não põe? Muito obrigado pela atenção. Ora vai já, não fala voz mais uma vez. Bota num feliz noite. E obrigado para tudo marchante, para tudo gente que acompanhando, filhos. Isso não costuma falar. Povo soberano de Guiné-Bissau que está na toda parte do mundo. Muito obrigado. Vou ter o resto de uma boa noite. Com licença. Obrigado.